E o Destiga foi atrás da quadriga de Arjuna, que vinha escoltado ao lado de Nakula e do outro por Sahadeva. Bhima, com a massa em punho, tomava a liderança como se fosse o próprio Senhor da Morte. Fizeram tombar fileiras dos Panchalas, de um lado a outro, invencíveis e devastadores. Tombaram os elefantes, quadrigas e centenas de lanceiros e arqueiros. Logo, estavam diante da quadriga do próprio Drupada. Embora o rei se defendesse furiosamente, de um salto, Arjuna invadiu-lhe a quadriga e logo o soberano foi rendido. Foram todos o rei prisioneiro ao local onde Drona lhe esperava em companhia dos derrotados Kuros. O sonho de vingança do mestre de armas se concretizara pela mão dos Pandavas. Tendo Drupada diante de si, Drona lembrou-se de tudo o que aconteceu no passado, originando aquela grande vingança. O Kshatriya censurou o soberano e aquela era a vingança pela humilhação que ele sofreu. Tu disseste daquela vez que a amizade só seria possível entre pessoas da mesma condição. Agora, você não tem nada em que possa reclamar como seu. Contudo, eu só quero a sua amizade e te darei a metade de tudo o que foi conquistado de ti hoje, para que possamos estar equiparados. E dizendo isso, deu a metade do reino dos Panchalas ao rei derrotado. A sede de vingança foi aplacada pela própria consumação do que ansiava. Drona não imaginava os efeitos nefastos daquela divisão amistosa que estaria por vir. Drona, já sem ressentimentos, abraçou Drupada. O rei, contudo, permaneceu em silêncio. Um ódio avassalador o controlava. Tenho de dar ao mundo um filho que matará essa pessoa que odeio. Assim, Drupada recolheu-se à prática de austeridades, a fim de fertilizar a semente de um filho especial. Sabia que um filho ordinário jamais poderia derrotar um homem como Drona. Curiosamente, o rei estava impressionado com o valor de Arjuna. Embora o rapaz o houvesse derrotado, desenvolvia naquele momento uma imensa admiração pelo ousado Pandava e desejou ter uma bela filha. Graças ao gênio militar de Pando, seu reino era mais extenso do que se tinha notícia, e o Yudhishthira era muito popular. Um ano mais velho do que Duryodhana e muito mais elogiado por Bhishma, Drona e Vidura, que também apreciavam Dhritarashtra, gostaria de entregar o trono a seu próprio filho, mas sabia de antemão que semelhante medida não seria possível e nem popular. Sem oportunidade de se expressar, o filho do rei cego resumiam-se contrariados em cultivar o seu ódio. Um ano então havia se passado. Bhishma e Dronacharya converteram-se em discípulos de um poderoso Kshatriya, mestre do manejo de armas, chamado Balarama, que morava na ilha de Dwaraka. Balarama e seu irmão Krishna tinham uma lendária fama desde criancinha, que se ocuparam em derrotar monstros e demônios. Havia rumores que poderia ser até eles mesmos semideuses, ele e o irmão. Ficavam sobretudo sobre Krishna, cujo a coloração da pele azulada não era encontrada em mais ninguém. Krishna ainda era adolescente. Matara, com um único murro no peito, o rei Kansa, um homem cruel que o perseguia desde de seu nascimento. Chamava atenção como Balarama simpatizava com Duryodhana. Sempre lhe dava mais atenção. E a relação entre eles quase se podia comparar com a que Drona mantinha com Arjuna. Drona, por sua vez, tendo treinado seu discípulo,
sabia que o rapaz era muito habilidoso no uso do arco, dizendo que ninguém se comparava a ele. Exceto um, ninguém mais poderá te derrotar, disse ele. Surpreso esse um e confuso, Arjuna quis saber quem poderia superá-lo. E Drona sorriu. Não te subestimes. Os outros te qualificarão como o melhor e não vai ser você. O nome do único que te supera é Krishna, da casa dos sábios, nossos amigos queridos. Vidura é muito devotado a ele, que é sem exagero inigualável. É teu primo, o filho de Vasudeva, irmão de sua mãe. Se você for amigo dele, nem os semideuses poderão te molestar. Krishna mesmo, tendo já ouvido falar dos Pandavas, sei que se alegrará em ser o seu amigo. Longe dali, em Dwarka, um rapaz de pele azulada prestava atenção nas histórias que sua irmã caçula contava sobre um arqueiro muito especial de nome Arjuna. Krishna sabia que a menina ouvira relatos de outras mulheres e também se fascinava. Já sabia que viria mais um dia menos dia a conhecer Arjuna. Outro ano, Yudhishthira, nomeado herdeiro legítimo do trono da Casa dos Kuros, se erguia em sua popularidade e ascensão. Nas palavras de Bhima e Arjuna, era proverbial pelo valor de guerreiro. Naturalmente, a inveja dos Kuros e de Dhritarashtra crescia quase que a olhos vistos. Dhritarashtra, por vezes ainda, tendia algum sentimento paternal pelos cinco príncipes, mas ao ver como seus próprios filhos eram facilmente superados, acabava por sucumbir pelo mais vil ciúme. Nas palavras do povo, o rei Dhritarashtra é cego e ineficiente. Bhishma foi o melhor, mas há muito tempo renunciou. Duryodhana não é de boa índole para governar. E o Yudhishthira é justo e deve ser o nosso rei. Os comentários acabaram por chegar no ouvido de Duryodhana, que se revirava por dentro. Um dia ele foi se lamentar para seu pai. Não viu o que fizeste? Nomeaste Yudhishthira herdeiro? Agora o povo mal pode esperar para que ele sente no trono. Dhritarashtra explicou ao filho as razões políticas de sua decisão, acrescentando: eu jamais te negaria o que é teu por direito. Contudo, vendo que teu coração está tomado pela inveja, tenho que te aconselhar. Não faz sentido que tentes causar-lhes o menor mal, pois tem a proteção de Bhishma e Vidura. Esquece teu ódio, engole-o e te comporta como mais um de seus irmãos. Duryodhana contemplava seu pai quase num frenesi de ódio. Aí ele disse o seguinte: tem medo que mais ninguém esteja ouvindo. Contudo, só eu e você estamos aqui. Seja franco comigo. Se eu destino chegar ao trono, seus descendentes serão os senhores de tudo no futuro. Como nós, os filhos do único rei, poderemos assistir à ascensão dos odiosos Pandavas? Eu não serei servo de uns brutamontes tal como Bhima. Pousando a mão sobre o ombro do filho, Dhritarashtra falou-lhe em outro tom: não se preocupes. Como seu pai, Pandu e Yudhishthira conquistou o povo por sua doçura e benevolência. Os Pandavas são extremamente populares e ainda contam com a aprovação de Drona, Kripa e Vidura. Se algo lhe acontecer, seremos nós os algozes e os vis e tudo perderemos. Aí Duryodhana disse: Bhishma não merece nossa consideração. Ele não tem se mantido indiferente a nós desde a chegada dos príncipes. Nas vezes em que Bhima nos vinha agredir com seus jogos brutais, o avô Bhishma fazia vista grossa. Quando tentei envenenar Bhima, o velho também não se manifestou. Já não se importa com mais nada. Por vezes vejo passeando à margem do Ganges, com o ar bem ausente. De súbito sua expressão mudou, como quem liga para os fatos obscuros. Surpreendi-o chorando certa vez, e agora eu lembro. Quando lhe perguntei por que ele chorava, ele disse apenas que se sentia muito tempo cansado, mas seu descanso não tardaria a vir. É evidente que nosso avô guarda consigo um sério pesar e nada mais tem que ligue ele a nós. E maquinando sua conspiração, prosseguiu seu raciocínio: Ashwatthama, meu amigo, se me é fiel,
Ele com certeza recrutará seu pai, Drona para o nosso lado, pois seu pai não se oporia a seu filho. Como Drona pendendo a nosso favor, naturalmente teremos também Kripa. Vidura é o único de difícil dissuasão. Seu amor pelos pândavas é grande demais, mais do que pode se esperar de alguém de origem ordinária.